Jornal Univates, apoio cultural, imobiliária Rude Munhoz, a chave para a sua felicidade. Mudar um hábito não é fácil, mas é possível. Acesse mudeumhabito.com.br e se coloque na agenda. Nessa edição do Jornal da Univates, movimento nas ruas centrais de Lajado e no comércio. Você confere os impactos do Covid-19 na economia da cidade. Tem também informação atualizada sobre os últimos quadros registrados pelo Hospital Bruno Born. E ainda tem entrevista ao vivo com o especialista em saúde, Vladimir Schwingel. Essas e mais notícias você confere a partir de agora. O Jornal da Univates está no ar. Olá, boa noite. Hoje, em mais uma edição do Jornal da Univates, vamos te trazer as principais informações e os dados atualizados sobre o novo coronavírus aqui no município de Lajado e na região. Por isso, com este objetivo, a repórter Larissa Santos entrou em contato com órgãos de saúde municipais para buscar dados sobre o número de casos suspeitos do Covid-19 até o final da manhã desta quinta-feira. E agora nos traz mais informações. Olá, Larissa. Olá, Bianca. Em nota oficial divulgada no fim da tarde de ontem, a 16ª Coordenadoria Regional de Saúde informou que há novos casos suspeitos de coronavírus na região do Vale do Taquari. Há dois casos suspeitos em Estrela e Arroio do Meio, um caso suspeito em Encantado, Taquari e Antagorda. De acordo com informações coletadas na manhã de hoje, há seis casos suspeitos de coronavírus em Teutônia, um a mais em relação ao que foi divulgado ontem pela 16ª. Estão sendo também investigados 7 casos em Lajeado, um caso em Fazenda Vila Nova e 2 casos em Putinga. Obrigada, Larissa. E desde a manhã de hoje, quando foi feito este boletim, a 16ª Coordenadoria Regional de Saúde já publicou um novo informe, às 4h30 da tarde de hoje. E por isso agora a gente atualiza você de casa sobre esses dados. Em toda a região, são 22 casos suspeitos que estão em análise no laboratório. Além disso, outros 10 já foram descartados. Por enquanto, nenhum foi confirmado. Em comparação à tabela divulgada na tarde de ontem, a coordenadoria foi informada sobre um novo caso suspeito em Cruzeiro do Sul, o primeiro do município, e mais um paciente suspeito em Estrela. Em Lajeado, agora são 8 casos em análise. E agora nós falamos de Lajeado. Como você pôde conferir ao longo da semana, todas as manhãs acontece uma reunião na prefeitura do município, que conta com a participação de diversos órgãos ligados à área da saúde e que fazem parte do grupo de contingenciamento e acompanhamento do coronavírus. Agora te mostramos o vídeo divulgado pelo prefeito Marcelo Calmo, com um resumo do que foi debatido nesse encontro. Olá, pessoal. Quinta-feira, 19 de março, e viemos aqui trazer o relatório das ações do Grupo de Contingenciamento e Análise do Coronavírus em Lajeado. Seguimos sem nenhum caso diagnosticado em Lajeado e no Vale do Taquari, mas temos alguns problemas que estão surgindo. Os exames estão levando 7 dias para retornarem do LACEN, do Laboratório Central de Porto Alegre, com a confirmação ou não. E isso, de acordo com a propagação da doença, é muito tempo. Então, nós estamos nos baseando num estudo que foi elaborado pelo governo do estado, analisando em algumas cidades do mundo como a doença se comporta a partir do caso 50, do 50º paciente, então, que tem a confirmação do vírus. E esse caso 50, ele deve estar atingindo o Rio Grande do Sul na próxima semana, terça ou segunda-feira. Por conta disso, nós vamos tomar decisões mais restritivas ainda quanto à circulação de pessoas durante a semana que vem. Vai ser muito importante a colaboração de todos, porque em outros países esse foi o critério determinante para maior efetividade no tratamento ou menor efetividade. Então, segue o pedido para que todo mundo fique em casa, fique de repouso, evite a circulação para que a gente possa estar enfrentando da melhor maneira possível todas essas circunstâncias que vêm pela frente.
E no próximo bloco tem matéria sobre o impacto do coronavírus no comércio e também no movimento das ruas centrais de Lajeado. A gente já volta. Em entrevista coletiva na manhã de hoje, o governador do Rio Grande do Sul, Eduardo Leite, declarou estado de calamidade pública em todo o território gaúcho. Medida foi tomada para fins de prevenção de enfrentamento à epidemia e é válida por 15 dias. Entre as medidas emergenciais está a proibição de transporte coletivo interestadual, a proibição da realização de eventos e de reuniões com mais de 30 pessoas e também a proibição para comerciantes e fornecedores em elevar o preço de bens e serviços essenciais à saúde, higiene e alimentação. A economia global vem sentindo o avanço do novo coronavírus. No Brasil, situação não é diferente. Alguns municípios já determinaram o fechamento de estabelecimentos, como bares, pubs e academias. E as lojas e mercados estão com horários reduzidos. Em Lajeado, apesar de não haver restrições, no momento o comércio já começa a sentir os efeitos causados pelo Covid-19. Lojas mais vazias do que o normal, resultado do coronavírus que vem afetando a vida de todos. Conter o avanço, CDL de Lajeado adotou medidas para evitar propagação do novo coronavírus entre estabelecimentos associados. A CDL priva a respeito da higiene dos seus estabelecimentos, que disponibilizar álcool gel para os seus clientes e para os seus colaboradores e funcionários também. A gente, dentro de um certo fator, por como a gente sabe que a toda escolas particulares e todas as escolas municipais deram um decreto para parar as aulas agora, a partir de semana que vem, as particulares já estão paradas. Então, dentro desse período, a CDL fala que dentro dos colaboradores das suas empresas, dos seus estabelecimentos, podem haver adiantamento de férias coletivas, troca de fatores como folgas, para a gente facilitar para as pessoas que necessitar ficar com as pessoas, com as suas crianças, seus filhos em casa, possam ficar. Comércio sentindo nas vendas o impacto da nova doença. Uma loja no centro de Lajeado criou uma forma de driblar essa queda. A gente está sentindo que diminuiu o fluxo de pessoas entrando na loja, então, que a gente já esperava um pouco isso acontecer. A gente está trabalhando muito com o delivery, que é a mercadoria até a casa do cliente sem custo. A gente monta uma mala bem legal dentro do que o cliente gosta. A gente está até com a feira do jeans. A gente aproveita também para mandar os nossos jeans tão lindos. A gente monta, leva até a casa do cliente. O cliente fica com as mercadorias lá até no máximo 2 dias, prova, e assim que a gente pode, a gente manda buscar o delivery na casa do cliente, então ele não precisa vir até a loja. Atenção redobrada, higienizar para prevenir. E a gente está mais na parte da higiene também, cuidando, né, na parte da higiene, lavar as mãos, passar álcool gel, até quando o cliente vem, né, onde ele sentou, onde ele pegou. Todas essas são as medidas que a gente está tomando agora no momento, né? O álcool em gel, né? Ter um cuidado com o beijo, com o abraço, que então agora é uma coisa um pouco mais distante, mas é do nosso bem, pro bem do cliente. Passar o álcool, a gente está cuidando para ter um cuidado com o álcool em todo... nas araras, nas poltronas. Quanto mais a gente pode higienizar, mais a gente está higienizando com o álcool. Como faz então com o chimarrão? Cortamos o chimarrão, por enquanto, sem nada de chimarrão. Nem para o cliente, nem para a gente. A gente não está tomando chimarrão na loja. E já está em funcionamento a central de atendimento 24 horas em Lajeado, para o atendimento exclusivo de pessoas com suspeita de contaminação por coronavírus. Este é o canal para qual a população lajeadense deve ligar caso sinta algum sintoma. São dois telefones para contato: 999-11-3609 e 995-71-3309. Orientação da Secretaria da Saúde do município é que só devem ligar para os celulares neste momento pessoas que atendam os seguintes critérios: tenham retornado de viagem ao exterior nos últimos 14 dias ou tenham entrado em contato com alguém comprovadamente contaminado e que tenham febre medida a partir de 37,8 graus e sintomas respiratórios, como tosse e falta de ar.
Nós vamos para um rápido intervalo e logo depois tem um relato de um lajedense que hoje mora em Portugal. Nós já voltamos. Uma reunião de emergência foi convocada na manhã de hoje em Estrela. Participaram representantes do Poder Executivo, Legislativo e do Hospital do Município. Na pauta, acertar medidas conjuntas no combate à pandemia do Covid-19. Por isso, um comitê comum foi formado para a tomada de decisões. E as primeiras definições visam diminuir presença desnecessária de pessoas nos centros de atendimento. Além disso, entre as normas está o fechamento de locais públicos e de grande movimentação, como praças e o Parque Princesa do Vale. Faixas de restrição começam a ser colocadas amanhã, sexta-feira, no município. E a medida é válida inicialmente por 15 dias, mas podendo ter o prazo prorrogado. A Prefeitura de Teutônia publicou nesta quinta-feira decreto com novas determinações para evitar a proliferação do novo vírus. Principais ações são fechamento de academias e pubs, suspensão de eventos, celebrações religiosas ou outros atos que gerem acumulação de pessoas. Decreto também contempla recomendações para bares, restaurantes, comércio em geral e indústrias, que por enquanto não vão ter suas atividades suspensas. Além disso, o documento regulamenta regras para evitar preços abusivos de materiais necessários para a prevenção, como o caso do álcool gel. E Portugal é o 21º país no mundo com mais casos confirmados de infecção pelo novo coronavírus. São 785 casos confirmados da doença, 6 mil suspeitos e 3 óbitos. Ontem, Portugal decretou estado de emergência, o que permite que o governo possa restringir o deslocamento da população como forma de frear a propagação da pandemia do novo coronavírus. E quem está passando por essa situação no país é Teófilo, lajadense que mora em Portugal com a família há cerca de um ano. E agora a gente então confere o relato dele sobre a situação no país. Olá, amigos espectadores da TV Univates. Aqui em Portugal, mais especificamente no Vale do Tejo, as pessoas têm estado bastante reclusas em casa, seguindo as recomendações das autoridades de saúde do governo. Se vê muito poucas pessoas na rua, mas não se nota ainda muita histeria com relação ao vírus e aos novos casos, apesar de que são vários diariamente. Dentro do possível, no supermercado, as compras a gente consegue fazer normalmente, apesar de que não se pode permanecer muita gente dentro de cada estabelecimento comercial, então existe uma fila do lado de fora para que só permaneçam nos estabelecimentos as pessoas que estão fazendo compras naquele momento. As escolas estão encerradas, vão permanecer assim encerradas até meados de abril. E as crianças então estão em casa recebendo algumas tarefas via e-mail ou outras plataformas online. Não se verificaram ainda nenhum tipo de falta de alimentos significativas. A princípio o governo consegue manter com que a cadeia de abastecimento esteja funcionando. Então, de momento, nós estamos em casa, eu estou fazendo trabalho remoto. Várias empresas já adotaram essa prática também. Existe ainda um grande clima de incerteza sobre como vai ser o impacto do vírus e o impacto posterior na economia portuguesa, mas não se vê nenhum tipo de desespero por enquanto. Então nós estamos aqui em casa, estamos bem, e estamos mantendo o distanciamento social e evitando contatos no mais com as pessoas. E para vocês aí no Brasil também, façam esse exercício, evitem o máximo possível
porque não é uma questão do vírus não chegar até vocês, ele vai chegar. E ele vai chegar e vai causar danos maiores do que em Portugal, porque o Brasil é um país muito maior, então estejam atentos, façam o seu dever de casa, tenham solidariedade uns com os outros e, no mais, fiquem bem. Abraço. Quem também divulgou mudanças em serviços devido ao coronavírus foi a Polícia Rodoviária Federal. O órgão prorrogou prazos relacionados ao processamento de multas aplicadas pela instituição, de 30 para 90 dias. Válidas para todo o país, medida abrange serviços como defesas prévias, recursos e contra-autuações e identificação de motorista infrator. Além disso, a PRF do Estado também suspendeu temporariamente atendimento administrativo presencial. A partir de amanhã, os serviços oferecidos presencialmente na sede da Superintendência em Porto Alegre e nas unidades da PRF no interior do estado vão estar suspensos por tempo indeterminado. Como alternativa, cidadãos podem buscar ajuda no portal online do órgão. No próximo bloco tem entrevista ao vivo com um especialista em saúde da 16ª Coordenadoria. A gente já volta. Diariamente nós trazemos aqui no Jornal da Univates informações divulgadas pela 16ª Coordenadoria Regional de Saúde, órgão que responde por 37 municípios da região. Para conhecer este cenário e a visão do órgão frente à epidemia do novo coronavírus, recebemos aqui na bancada do Jornal da Univates o especialista em saúde da 16ª, Vladimir Schwingel. Vladimir, seja bem-vindo aqui ao Jornal da Univates. Boa tarde a toda a comunidade do Vale do Taquari, aos que estão conosco aqui nesse momento, e espero que a gente possa contribuir com algumas informações e que possam ajudar a comunidade a se tranquilizar um pouco, mas também de estar muito atenta a toda a situação que estamos passando nesse momento. Com certeza. Como eu comentei, né, Glamir, a 16ª responde por 37 municípios. No boletim, na nota informada hoje, que nós já informamos aqui no jornal, são 22 casos suspeitos que estão em análise e outros 10 que já foram descartados. Como é que funciona essa comunicação entre os municípios com a 16ª? Como é que vocês têm contato desses casos suspeitos? Como é que é feita toda essa comunicação para então gerar esses dados, Vladimir? Bom, na atualidade, todos os municípios da região têm organizado dentro da sua rotina um plano de contingência, né, um modo de fazer o seu trabalho. Existe um critério de coleta de exames, né, mas no momento em que começam a pipocar mais casos e mais suspeitas, e agora a gente está começando a ter uma oscilação do clima, né, então nós temos sentido assim, dia a dia mais... busca de informações acerca de fazer ou não o teste, né? Então, isso tem criado assim, uma demanda de trabalho bastante grande. O número de casos suspeitos tem aumentado, mas ainda há muita informação, ainda há muita desinformação quanto à necessidade de fazer o teste ou não, porque neste momento o critério do Estado ainda é relacionado a ter estado fora do país, né? E a gente já sabe que em São Paulo, Rio, nós temos um número crescente de casos, o que acaba gerando uma necessidade de organização das tarefas. A 16ª está empenhada nisso, né? O número de casos tem sido aumentado, mas isso tudo não se resolve só com o teste, né? Na verdade, a gente tem trabalhado muito com a ideia de que se nós temos casos suspeitos, os municípios e a comunidade já devem agir como se fosse um caso positivo, né? Porque nós temos municípios no entorno aqui com casos, então a gente precisa estar sempre recrudescendo, né, e ampliando as ações para prevenir uma situação de epidemia. Perfeito, exatamente. Né? O coronavírus ele começou na China, foi para a Europa, chegou ao Brasil hoje muito fortemente em São Paulo, como o senhor comentou, já tem casos no Rio Grande do Sul, na região ainda não casos confirmados. Como é que é a expectativa da coordenadoria? Esses casos podem chegar? Como é que vocês estão se preparando, né, para os próximos dias aí, Vladimir? Com o aumento da demanda, né, nas primeiras semanas os testes eram mandados para Fiocruz, no Rio de Janeiro, e demorava alguns dias para voltar ao retorno. Neste momento, o LACEN, Laboratório Central do Estado, está fazendo os testes, mas todo o estado do Rio Grande do Sul começou a mandar muito exame para lá.
E o tempo de resposta, que era de 2-3 dias, já está em 5-7 dias. Ou seja, uma coleta feita hoje, quinta-feira, só terá um retorno aqui em quarta-feira que vem, né? Quinta-feira que vem. Então, é um tempo muito grande na atual escalada dessa propagação do vírus, né? Então, a gente precisa tomar as medidas logo, estancar a condição de propagação para que a população não dissemine o vírus e a gente tenha uma situação de centenas de casos rapidamente. Nós temos hoje a perspectiva, um cálculo matemático feito, que no atual estágio das coisas, no mais tardar terça ou quarta-feira, nós teremos 50 casos no Rio Grande do Sul. E aí nós entramos em um outro patamar, né, de risco epidemiológico. Infelizmente, nós talvez já estejamos perto dos 50 casos, né? Porque com um atraso nos exames, com a dificuldade em realizar o exame, de ter uma resposta pronta, rápida, né? De um dia para o outro, a gente já corre o risco de estar com casos não notificados pelo estado todo. E caso, então, esse 50º caso venha a se confirmar, o primeiro caso na região venha a se confirmar, como é que a região está preparada para receber isso? Qual que é a estrutura dos municípios, tanto de Lajeado, que tem o Hospital Bruno Borges, mas também de todos os outros municípios que fazem parte da região? Estamos preparados? Como é a estrutura aqui? Primeiro, assim, existe um plano estadual, né, que tem uma definição de hospitais de suporte em caso de necessidade, e o critério é dificuldade respiratória importante, né? Então, esses hospitais, eles estão se preparando, estão apreensivos, né? Estão insistindo para a necessidade da atenção básica dos municípios fazer sua parte, porque o que nós vimos em São Paulo e Rio, mas principalmente na Itália, é uma cena de horror, né? Então, o grande risco é nós termos muita gente adoecendo ao mesmo tempo de forma grave, né? Isto demandando atendimento hospitalar. O lado bom dessa epidemia é que uma porção de gente, 80% das situações, são casos menos graves, né? Agora, a gente não tem como precisar quem são os 80% e quem são os 20%. Né? Nós sabemos que pessoas mais idosas são mais propensas a adoecer gravemente, mas isso não é uma regra. Temos gente jovem adoecendo de uma forma grave, temos pessoas com 30 e poucos anos que estão em São Paulo entubadas, temos mortes de pessoas jovens entubadas. Então, telespectadores, não se fiem muito nessa ideia de que não é algo para jovens, só os idosos estão correndo riscos. Não dá para pensar nisso, até porque vamos convir, né, que nossos idosos não merecem esse tipo de pensamento. Eles merecem todo o nosso empenho para preservar a saúde deles, a nossa e de todo mundo. Com certeza, porque os idosos vão estar em contato conosco também, né, Vladimir? E como é que funciona essa questão? Você comentou, né, os municípios possuem um planejamento. Até essa semana nós mostramos aqui no jornal que ocorreram reuniões da 16ª com hospitais, com secretarias, justamente para alinhar todas essas questões, né, padronizar, informar as equipes de trabalho. Importante ter essa conexão, todos trabalharem juntos. Isso. A gente tem visto que é uma onda crescente, né? Tanto que o governo do estado hoje decretou o estado de calamidade em saúde pública, vários municípios estão tomando medidas semelhantes, né? Toda a rede escolar está em fase de fechamento, inclusive rede pública, né? O estado parou hoje, né? Os municípios, muitos, alguns já pararam, alguns, como Lajeado, devem parar completamente amanhã, no final da tarde. Isso significa o quê? Que a região e o estado todo, né, e de resto o Brasil, está tentando não repetir o erro da Itália, né, de fazermos a coisa certa no tempo certo. Se nada disso tivesse sido feito, certamente nós teríamos o caos, né? Agora, temos visto na cidade de Lajeado, por exemplo, muito menos gente circulando. Essa é uma boa notícia. Mas também muito menos gente circulando porque muitas escolas já fecharam. Então, provavelmente, semana que vem, bem menos gente circulará pelas ruas, até porque as escolas municipais também estarão fechadas. Ainda assim, né, nós vimos pessoas que ainda talvez não tenham dado importância suficiente para a situação e por isso que os meios de comunicação, como a TV Univates e todos os outros, são importantes, e eu acho louvável que a gente possa ter esse espaço aqui para a gente poder informar a população, alertar para o risco e repetir a máxima que está valendo agora: fique em casa se for possível, né? Não circule muito, não
não se relacione demais na sociedade e, se for necessário, faça isso com os devidos cuidados. Essa é a recomendação, não entrar em contato com muitas pessoas, tentar se isolar e também tomar os cuidados básicos de saúde, de higienização também dos alimentos que consomem, enfim, esses são os cuidados, as indicações básicas para se prevenir isso. Isso, e a gente sabe que isso não é algo simples, né? Nós estamos falando de mudar hábitos culturais muito fortes, né? Aquela roda de chimarrão, por exemplo. Nós temos notícias aqui na região de festas grandes que foram canceladas, né? De festas de comunidade, tivemos um casamento que foi adiado, temos, enfim, festas de 15 anos, festas de criança de 1 ano, tem várias coisas sendo canceladas e são atitudes positivas. É isso mesmo, é isso que tem que fazer nesse momento, né? Todos os eventos públicos têm que ser bloqueados da melhor forma possível, não é brincadeira, não é... Não é um desrespeito a um associado de uma comunidade cancelar uma festa de última hora nesse momento, porque, ao contrário, nós estamos respeitando o direito à saúde das pessoas que eventualmente participariam desse evento. Então, as medidas que estão sendo tomadas e que são drásticas, duras, que batem no nosso dia a dia, estão corretas. Elas vão evitar o pior, né? A onda que porventura vier nas próximas semanas, será menor do que ela poderia vir a ser se a gente não estivesse agindo dessa forma nesse momento. E vindo ao encontro disso que o senhor fala, agora neste exato momento, né, a Prefeitura de Lajado informou, publicou, que então publicou o decreto municipal que restringe ainda mais a movimentação na cidade, das pessoas na cidade, por um período de 10 dias, suspende essas atividades. Então, vem o encontro disso, todos unidos, né? Não sair de casa, tentar evitar esse vazamento. Exatamente. E a maioria dos municípios está fazendo isso, o governo do estado fez isso. Isto é em benefício de todos nós, causa um transtorno temporário, mas certamente vai salvar muitas vidas, né? E é isso que tem que ser levado em conta nesse momento. A condição de nós mantermos as nossas pessoas, todos nós, vivos, com saúde daqui para frente, podendo conviver as questões da cultura e tudo mais no dia a dia, no futuro próximo. Perfeito, obrigada pela sua presença e pelos esclarecimentos aqui na TV Univates. Muito obrigada, Claudemir. A 16ª Regional de Saúde está sempre à disposição, é um trabalho de dia a dia bastante concorrido nesse momento, mas é a nossa tarefa e nós estamos lá em benefício da comunidade, né, do Rio Grande do Sul, da região e de Lajado. Perfeito. E para você que nos acompanhou, então, nessa edição, amanhã nós voltamos também às 18h30 para trazer mais informações, dados atualizados sobre o coronavírus aqui na região. Muito obrigada pela sua companhia e até amanhã. Jornal Univates, apoio cultural, imobiliária Rudy Munhoz, a chave para a sua felicidade. Mudar um hábito não é fácil, mas é possível. Acesse mudeumhabito.com.br e se coloque na agenda.